Oi, entra. Minha empregada morreu. Ela morreu aqui? Pronto para os negócios? É só isso que as pessoas me dizem. Elas nunca dizem, oi, Ralph, como vai, Ralph? Oi, Ralph. Como é que vai? Não falou sério. Olha, eu encontro gente num bar, eu pago as bebidas, converso sobre os problemas, falo dos seus trabalhos, eu até me envolvo em suas personalidades. E no dia seguinte elas vão a um outro bar. O único motivo das pessoas virem me ver é porque eu dou muita grana. E elas não querem sentar e conversar comigo. Olha, tem um cara que distribui grana. Vão ver o tal do Stum. Vamos ao Stum. Peraí, fala, Bruno, Stum. calma. Lindo, lindo. Espera um pouco aí. Lindo. E aí? Olha, vocês têm uma fortuna aqui. Não precisam levar isso ao Stum. Stum. Só um minuto, por favor. Mas que cheiro é esse, Ralph? Alguém morreu aqui? Eu acho que não é da sua conta. Errado de novo. Tudo que você faz é da minha conta. Eu acho que não. Espera um pouco. O que é isso aí? O que parece? Vocês têm um mandado de busca? Tem algum objeto roubado? Isso é uma joia de cristal lapidado, então esquece. Sabe do que eu gosto em você? Que é? Nada. Vambora. Vou apanhar meu sobretudo, Calado. senão vou pegar uma gripe na cadeia, tá? Desculpe. Olha o respeito. Acabamos de perder $500 mil de diamantes. Eu não acredito. Pode pedir para a polícia devolver. Essa é a ideia mais idiota que eu já ouvi na Não vida. esquenta, deve ter mais onde pegamos esses. Ô, moço, será que você pode me ajudar? Eu preciso ir pra deixa casa. pra lá. O que foi? É que eu esqueci a combinação. Não adianta, eu já tentei Tudo a bem. beça. Bom samaritano. Me dá um tempo, tá, Bruno? 14, 24, 36. Não esquece. Valeu, moço. Gracinha, né? Eu gosto de menininhas.